Salve galera, beleza? Lord Brian trazendo de volta Transport Fever. Estamos aqui na estação de São Paulo, dando continuidade aqui à nossa série. E como vocês podem ver, nosso dinheiro está indo muito bem, obrigado. Com todos esses trens já aperfeiçoados para o mais moderno que tem disponível, a locomotiva mais moderna, os vagões melhores e os ônibus internos também, todos atualizados, agora o dinheiro começou a entrar bem mais rapidinho e já dá para a gente iniciar agora o processo ali, que nem eu prometi no episódio passado, o processo de criar ligações aqui industriais aqui no sul do país, em Porto Alegre, ligando as fazendas que produzem alimento à fábrica de alimento de Porto Alegre, que fica bem aqui onde o meu mouse está passando. Como vocês podem ver, Porto Alegre não tem ligação com lugar nenhum. Tá bem simples, uma cidadezinha bem pequena, tá bem paradinha. E agora a gente vai fazer ela começar a crescer, fornecendo alimento não só para ela, como também dela para Curitiba e São Paulo, que são as cidades vizinhas. Vamos lá, vamos começar isso. Então, a gente começa da seguinte forma. Aqui é a fazenda, e é essa fazenda aqui que produz grãos e leite. Então a gente tem que ligar essa fazenda com uma fábrica de alimento que fica aqui, ó. Isso é uma fábrica de alimento. Ela precisa que o material que seja produzido naquela fazenda chegue aqui para ela começar a produzir alimento. E eu tenho que também fazer com que o alimento que ela produza entre nas cidades. Então é uma obra um pouquinho mais complexa. É mais complicado do que fazer uma linha de trem que liga uma cidade a outra, não é só isso. Então vamos lá, vamos começar aqui. Vou usar caminhões que aqui nessa época, em 1874, ainda são carroças. A gente vai pegar esse ícone aqui, ó, que é de carga, essa maletinha, esse container. E vamos botar aqui uma estação. Olha aí, ela pega exatamente... Quando fica branco é porque tá atingindo, ou seja, se eu boto aqui, ó, aqui ainda pega também. Se eu boto aqui já não pega mais, ó, a fazenda não fica branca, tá vendo? Então essa rodoviária aqui não serve. Mas se eu já boto aqui, ó, ela já fica branca e aí já resolve todos os meus problemas. Então é o que eu vou fazer, eu vou botar ela aqui, porque fica mais perto ainda da fábrica. O ônibus vai ter que andar menos. Vamos lá. Tá aqui. Então, tá perto o suficiente. Tudo que ficar pronto na fazenda já vai ser posto aqui. Daqui, já vai entrar na cidade. E vamos ver aqui um lugar. Eu vou fazer a mesma coisa aqui. Vamos botar aqui uma estação de caminhões. Uma estação de carga rodoviária. E aqui ó, ela também funciona, fica branco, aqui também, então eu vou botar aqui ó, ainda continua hein, perfeito, vai ser aqui que eu vou colocar, vou botar um pouquinho mais afastado para permitir que a cidade ainda cresça um pouquinho mais para cá. Pronto, aqui, então temos essa aqui que pega da fazenda e essa aqui que entrega na fábrica e pega da fábrica e vai distribuir para a fazenda. Vamos ver o que, que precisa de alimento em Porto Alegre, vamos clicar aqui no nome Porto Alegre. Olha aí, o pãozinho precisa para a parte azul da cidade, que é a parte de comércio. Então vamos lá, vamos ver onde é que fica a parte azul de Porto Alegre, hein? Olha aí, tem um pouquinho aqui, um pouquinho aqui, não tá muito bem organizado, tá um pouco espalhado demais, tem um pouquinho aqui, não tá muito setorizado. O que eu acho que eu vou fazer é o seguinte,
Eu vou demolir essas duas casas e vou botar um terminal. Eu vou demolir essas fábricas aqui, ó. E vou botar um terminal ali. Vamos lá. Vamos ver se aqui já vai resolver. Acho que tá perfeito. Você vê que já pega toda essa... Pega a cidade inteira praticamente. E vai conseguir preencher tudo que é azul aqui na cidade. Que é a parte que precisa de alimento. São os bares, restaurantes, olha aí. Tudo com mesinha. São restaurantes, hotéis, lanchonetes, vendinhas. Tudo isso precisa de alimento. E é o que a gente vai fazer aqui. Agora vamos aqui colocar uma garagem para poder comprar os caminhões, né? Vamos chamar assim, caminhão. E vamos lá, vamos comprar aqui a cor de Porto Alegre. Eu vou botar vermelho escuro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos selecionar uma linha. Vou chamar de... Vou botar a cor vermelha. Vou botar aqui caminhão, né? Truck. Ficou... É, truck. Boa, fazenda. Fazenda 01. E vamos ligar aqui esse ponto a esse ponto aqui. Pronto. Então, o que os caminhões vão fazer é simples. Eles vão passar aqui, vão coletar o material que vem da fazenda e vão levar lá para o depósito que entrega na fábrica. Ok. Agora a gente vai comprar mais 10. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou botar 8. Vamos selecionar aqui uma linha nova. Vamos chamar de Truck Poa Food Porto Alegre Alimento. Botar a cor aqui. E aí aqui a gente vai ligar esse ponto ao ponto de entrega. Aí leva a comida para dentro de Porto Alegre. E essa parte aqui a gente já fez. Logo logo a fábrica já vai começar a produzir a fazenda também, ó. Porque a gente já tem tudo pronto. Olha o engarrafamento de carroças que a gente fez aqui. Enquanto isso, os nossos trens e ônibus, tudo está funcionando. As pessoas estão sendo levadas para lá e para cá. E o dinheiro está entrando. Eu fiz um monte de compra, um monte de construção. E o meu dinheiro não diminuiu de 1 milhão. Eu estou muito bem agora. E com isso aqui a gente vai ficar melhor ainda. Então daqui a pouquinho isso aqui já vai começar a produzir. Olha aí. O grupo de lá tá indo direto para lá. E tem esse grupo aqui que precisa passar aqui. Olha aí, começou a produção de alimento. Olha aí que beleza. Já começou. O jogo já identificou que eu tenho a ligação feita da fazenda para a fábrica e da fábrica tem a ligação já para venda. Então quando o jogo vê que está tudo pronto, ele começa a produzir de acordo com a demanda. Mas agora o que a gente tem que fazer? A gente tem que fazer um pouquinho mais. Para a fábrica crescer e eu conseguir levar comida também para Curitiba, para São Paulo e talvez para o Rio de Janeiro, a gente tem que fazer uma estação de trem de carga. Então vamos começar aqui. Essa já é a parte cara. Já começa a ficar cara essa brincadeira. Mas vamos lá, a gente precisa fazer. Vou botar aqui assim. Aqui tá legal.
Vamos botar de 4 linhas. Tá aqui. Essa da direita aqui, da esquerda, ela vai buscar alimento nessa outra fazenda. É, grãos. Então essa daí vai trazer matéria-prima para essa fábrica. Essa aqui vai entregar em São Paulo. Essa aqui vai entregar em Curitiba. E essa aqui vai entregar no Rio de Janeiro. Então vamos lá, vamos ligar com Curitiba, que é a mais curtinha. Vamos fazer aqui um trajeto bem simplesinho. 15 mil. Bom que o terreno aqui ajuda bastante, é um terreno bem tranquilo. Olha aí. Vamos passar aqui essa estradinha secundária aqui. Com calma. E eu vou botar aqui a estação de Curitiba. Vamos aqui botar uma de carga. Só que eu vou botar dessa aqui, assim, que não é a estação final, é uma estação que dá sequência. Então tá aqui ela. Vou botar aqui. Aqui é a estação de Curitiba. Vou botar ela como tripla. Vamos ligar. Pronto. A comida já tem a ligação de Porto Alegre para Curitiba. O que a gente tem que fazer aqui é entregar a comida agora dentro de Curitiba. Vamos ver qual é a parte de Curitiba que precisa de comida? Tá aqui, ó. Essa área azul. Então o que a gente vai fazer é o seguinte, vamos botar uma garagem aqui. Vamos ver se cabe aqui. Sim. É, vamos destruir aquela fábrica ali, não tem problema não. Pô, mas não pegou tudo, hein? Não pegou essa parte aqui, não gostei disso. Não ficou legal. Por que não pega, cara? Pô, ficou uma parte grande aqui de fora, hein? Acho que eu vou ter que refazer isso. Vamos demolir. Pior que é um gasto de dinheiro, ainda destruir uma construção lá por causa disso. Onde será que eu coloco que pegue praticamente tudo aqui? Acho que eu vou destruir essa fábrica, que ela tá no lugar errado, não tem nada a ver, ela tá aqui. Nossa, e custa caro demolição, olha. Eu não tenho nem dinheiro para demolir. Que coisa horrível que aconteceu aqui. Pô, isso foi muito ruim. Me dei mal com isso. Deixa eu ver se eu botar o terminal aqui, ó. Não pega tudo. Aqui também não pega tudo. Aqui custa caríssimo. Essa coisa de demolição é mó furada, hein. A gente acha que é só pegar o tratorzinho e deletar ali, não. É, vai ter que ser aqui mesmo. Vamos aqui. Será que se eu botar aqui, tá melhor aqui? Pronto, tá ali. Essa parte aqui não vai receber alimento. Mas é o que dá para fazer por enquanto. Vamos continuar aqui. A gente precisa também que o ônibus pegue aqui na ferrovia. Então, vamos lá. Deixa eu ver uma coisa. É, vai ter que ser aqui mesmo. Coloquei. E agora é só comprar o trem, né? Só não, porque é bem caro. A gente não vai ter dinheiro para isso. A gente
gente vai ter que esperar um pouquinho para completar essa obra. Vamos botar aqui a garagem. Fazer a ligação de trem aqui, ó. Vamos ver se ligou direitinho, porque às vezes parece que ligou, mas não ligou. Tá aqui direitinho. E agora é esperar dinheiro entrar para comprar esse trem. Só que isso já vai ajudar muito a gente a gerar dinheiro mais rápido ainda. Vamos esperar aqui um pouquinho. Eu tô de volta, não é nem porque eu consegui o dinheiro necessário, mas é porque eu vi uma coisa. Porto Alegre também vai ter que ser ligado via trem para troca de gente, para passageiro, para as outras cidades. E antes que a cidade comece a crescer e ocupe essa área aqui, eu já vou deixar a estaçãozinha de trem de passageiros já prontinha. Não vou fazer ligação nenhuma ainda, mas já vou deixar o espaço garantido aqui para ela. Mais ou menos aqui assim, ó. Vamos aumentar ela para de 3 linhas. Pronto. E agora sim já está garantida aí. A estação de Porto Alegre já vai ficar aqui de passageiros. E agora a cidade pode continuar crescendo, que não vai me atrapalhar mais em nada. Isso é ótimo. Agora é só esperar novamente entrar dinheiro para a gente comprar o trem aí que vai levar alimento para Curitiba. Pronto, agora a gente já fez aí 1,5 milhão praticamente. Vamos comprar logo então essa locomotiva, que é essa daqui, na cor de Curitiba. Vou botar aqui na cor de Curitiba. Comprei. Já é nossa. O vagão que leva alimento é esse aqui, ó. A gente clica no vagão e vê o íconezinho aqui, ó. Food, um pãozinho. A gente vai comprar dele. Vamos comprar... 1, 2, 3, 4, eu acho que 5 vagões tá bom, porque é uma viagem bem curtinha, o trem vai ficar indo e vindo rapidamente. Acho que 5 tá bom. E aí a gente vai selecionar a linha, ó, nova linha. Vamos chamar de trem, food, Curitiba, tá aqui. E aí a gente liga a estação aqui da fábrica, a estação de carga de Curitiba. Tá feito. Vamos ver o trem aí, que esse trem aqui é novo, hein? Olha que bonito. Vamos dar uma bela olhada nele, hein? Olha aí que lindo. Trem novinho. Novinho em folha, olha aí. Uma Maria Fumaça já mais moderna. Esse aqui já tem cara de trem, já tem cabine, ó. Apesar da cabine ser aberta atrás, ó, que é aberta. É que o cara tem que ter acesso ao carvão pra jogar na caldeira. Mas já tem uma aparência bem mais real de trem que a gente conhece. Já é uma modernidade aí pra época. 1876, hein? E esse é o trem que vai buscar alimento, só que ele não vai pegar alimento nenhum agora, porque essa fábrica só vai começar a botar alimento aqui quando a gente fizer a ligação da estação de carga de Curitiba para dentro da cidade. Então a gente tem que comprar aqui caminhões. Vamos lá, onde é que está o... a garagem de Curitiba? Tá aqui. Vamos comprar aqui 8 caminhões, que aqui no caso ainda são carretas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 está legal. Vamos selecionar a linha. Vai ser a primeira linha de... primeira não, mas de Curitiba vai ser a primeira de truck. Curitiba Food. E aí vamos ligar aí, vamos fazer a ligação. A ligação vai ter que ser daqui para aquela que a gente construiu aqui bem no meio da cidade, que é aqui.
Pronto, agora vamos ver aqui os caminhões saindo da garagem. Cadê o trem? Tá aqui, aqui. Olha aí. Já estão saindo, já estão se dirigindo para aquele ponto lá que a gente botou. O dinheiro já caiu muito, mas já está subindo de novo. Então aí as 6 carroças que vão ser responsáveis por distribuir alimento aí para dentro de Curitiba. Curitiba continua crescendo ali. Mais uma obra aqui. Olha só o tamanho dessas construções. Olha como é que... Isso aqui não tinha nada. Ó. Isso aqui era deserto. Olha como é que já está ficando Curitiba. As cidades vão crescendo, a gente nem repara. Tá ficando uma baita de uma cidade grande. E é aqui que vai ser entregue o alimento. Olha aí o trenzinho já chegando. Vai chegar vazio por enquanto. Tá aí. E eu já tô com 500 mil, hein? Agora vamos ver se já começou a produção. Por enquanto ainda não. O trem que leva a comida para Curitiba ainda está zerado. Vamos ver se a fábrica já aumentou, já teve upgrade, olha aí. Agora o limite dela é 200. Talvez a gente tenha que botar um pouco mais de carroças. Olha aí, a fazenda tá lotada, tá, na verdade a produção da fazenda tá enorme. O que não tá dando conta é a quantidade de carroças para levar o material. Então vamos pegar aqui a carroça, vamos comprar aqui na cor de Porto Alegre. Vamos comprar mais 5 delas. E vamos botar aqui, ó. Truck Poa Fazenda. Pelo que eu vi, tem uma que ficou sem nome. Vamos lá. Tá aqui essa linha 1. Essa linha 1 é Truck Poa Food. Pronto. Tá feito. Vamos ver aqui os caminhões que a gente comprou agora. Beleza, já estão se enfileirando aqui. Vamos ajudar a escoar esse alimento lá pra fábrica. Olha aí. Parou, carregou, partiu. De trás a mesma coisa. Parou, carregou e vai partir. E agora com esse fluxo maior tá saindo, escoando muito mais rápido. Olha aí. Já parou outro, já carregou e já pode vazar. Próximo. E já tá chegando mais um. Aí já começa a ficar o ritmo bem mais frenético, ó. Parou, carregou, partiu. Aí esse aqui vai fazer a mesma coisa. E ainda tem esse. E já tem outro chegando ali. Partiu. Aqui também. Parou, carregou. Esse aqui é um produto diferente, pode ser leite. Isso aqui é leite. Isso aqui é grão e esse aqui é leite. E vem mais um ainda. Pronto. Eu acho que ainda vou comprar mais 3, hein? Vamos lá. 1, 2, 3. Vamos selecionar a linha aqui. Pronto. Tá aqui os outros 3. E aí agora a fazenda agora vai conseguir escoar muito mais. Forma muito mais poderosa. Muito mais frequente, olha aí, a quantidade de carroça pegando é toda hora. Toda hora tem carroça. Vamos lá, parou, pegou, partiu também. A de trás já chegou. Essa aqui já tá chegando também. Tem outra vindo e aí faz uma sequência bem pertinho uma da outra. Aquelas primeiras já estão entregando, olha aí.
E com isso, essa fábrica recebe muito mais rápido o alimento. E olha aí, ó, o que, que aconteceu? Já começou a produzir alimento aqui para Curitiba, olha aí. O trem agora, quando chegar, já vai levar esse Curitiba. Olha aí, bonde, hein? Primeiro bonde ficando pronto, disponível. Vamos começar a botar bonde nas cidades. Isso vai ficar para o próximo episódio. Provavelmente vamos fazer primeiro em São Paulo, que é a maior cidade. Olha aí, cadê esse trem? Olha aí, o alimento está sendo produzido, a quantidade que está aumentando, hein? Lá vem o trem. Mais uma caixa surgiu aqui. ...14 de alimento. Esse trem é capaz de levar quanto? 8? Não. Lá vem o trem. Pronto, parou. Pegou tudo. Levou tudo, hein? Tá indo lotado de alimento. Ele pegou a capacidade máxima dele. Excelente. E já vai levar lá pra Curitiba. Vamos com ele, hein? Olha aí. Fumaceira, poluição no ar. 1877, movido a queima de carvão. Então, é essa poluição mesmo. E lá vai. Uma viagem curtinha. Curitiba vai começar a receber alimento à beça com frequência. Próximo episódio a gente vai botar bonde em São Paulo e vamos ligar também alimento saindo lá de Porto Alegre para São Paulo. A gente vai fazer uma outra linha de trem que vai deixar lá em São Paulo, que é a próxima cidade. Olha aí. Tá chegando comida aí, galera. Curitiba agora vai receber a primeira leva de alimento. Os bares, restaurantes, tudo que vem de alimento aí, todo esse comércio vai ser abastecido agora. Olha aí, parou, entregou. Vamos lá. Parou, entregou, entra dinheiro pra gente, ó. 80k, bastante dinheiro. E tá aqui, a entrega já tá aqui. As carroças de Curitiba já estão pegando e já vão levar lá para dentro da cidade. Olha aí, mais uma vindo. Aí sim. Olha aí. Pegou, recolheu a parte dela. Já tá levando, já tem outra vindo. Vamos aqui ver a visão dele. Olha aí como é que é Curitiba. Vamos viajar por dentro de Curitiba. E esse aqui vai ser o fim do nosso vídeo, vamos só acompanhar até a entrega e a gente encerra o vídeo de hoje, que já ficou longo demais de novo. Como sempre, jogo gostoso, a gente não sente o tempo passar. E é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, ativem o sininho, se inscrevam no canal se é a primeira vez que você está se deparando aqui com o meu canal. Se inscreva, que eu tenho certeza que você vai gostar. E nos vemos no próximo episódio. Enquanto isso, a gente conclui a viagem aqui. Olha aí. Teve que esperar o bondezinho passar. Virou aqui. Olha, as casinhas, os restaurantes, as fábricas. Isso aqui tudo é fábrica. Fábricas pequenas. Aí, agora chegou na parte de restaurantes. Bem gostosa a cidade ainda, bem pequenininha ainda, calma, uma vida pacata, olha aí. Olha aí, restaurante, hotel, muito comércio.
casas. E acho que a gente vai virar aqui. Viramos aqui. Olha aí, obra. E a nossa entrega já é ali, ó, no centro comercial ali. Terminal de carga, rodoviário. Virou. Cidade crescendo. E aí a gente vai fazer a nossa primeira entrega aqui, olha aí. Vai entregar bem aqui. E vai ser a primeira remessa de alimento que chega a Curitiba. Pronto. As outras já estão vindo. E é isso aí, pessoal. Um grande abraço a todos e até a próxima. Valeu!